Olha, não tem muito explicar esse jogo não, cara. Porque quando começa uma partida que você tem que dar dois, três toques para dominar a bola, não existe transição. Você via que eles fechavam muito o meio, justamente para ocupar o meio de campo. Quando o homem do lado oposto da bola, ou o Matheus ou o Wagner, tentamos juntar o máximo no Jean ou no Wellington. E minha bola, por exemplo, do lado direito até chegar o Léo, eu tinha que passar por quatro, cinco jogadores. Aí o time dele, de todos, já fazia o balanço. Eu falo que não tem muito o que explicar, porque foi um jogo em que o adversário foi melhor. Nós poderíamos ter sofrido mais gols, mesmo apesar daquela pressão que nós fizemos ali no final do jogo. Nós não conseguimos ter oportunidade de gol. Então, foi um jogo que nós lutamos, jogamos com coração, sempre com coração e em momento nenhum com a cabeça.